Ligados à Poesia, um programa da autoria de Antero Jerónimo, em que falamos de poetas e poesia, quinzenalmente às terças-feiras, a partir das 21 horas, aqui na sua RLX Rádio Lisboa. Olá, a minha saudação de amizade aos ouvintes da RLX. Bem-vindos ao Ligados à Poesia, o programa que divulga a poesia e os novos autores, aqui na sua emissão número 13. Eu sou o Antero Jerónimo e ficarei grato pela vossa companhia durante os próximos 15 minutos, sensivelmente. No programa de hoje vou falar-vos de Poética, volume número 4. Poética é uma antologia de poesia e prosa poética portuguesa contemporânea. Esta obra promove a união entre os países da Comunidade de Países de Língua Portuguesa e engloba um conjunto de 102 autores de Portugal continental e insular, Brasil, Angola, Guiné-Bissau e Moçambique, e ainda autores portugueses residentes no estrangeiro. Foi editada em 2014 pela Editorial Minerva, com a coordenação literária de Ângelo Rodrigues. Diz-nos Ângelo Rodrigues na abertura desta obra: a nossa visão do mundo resulta sempre do conjunto das nossas vivências, inquietações, buscas e experiências várias, bem como da consciência de pouco saber e do desejo de o procurar. Um velho professor e amigo, Antero Costa Urbano, a quem devo também a grande paixão que tenho pela poesia, escreveu: a poesia é a forma esotérica de uma visão do mundo. O poeta vê o mundo como vê-o como mais ninguém o vê. Este mundo, criado pelo poeta, recria em cada um dos outros um mundo que não é o mesmo do poeta, que também da criação primitiva se vai afastando. O poema é, no fim, um mundo à disposição, um mundo despertador. E continuando, diz-nos Ângelo Rodrigues: toda a nossa vida é uma demanda do grau. Procuramos crescer interiormente e, para tal, uns melhor que outros, dialogamos com a tradição e cultura em toda a sua riqueza e dimensão. A diferença dos homens reside aí, na intensidade e entusiasmo, o Deus dentro de si, da busca, na vontade de se ultrapassar a si mesmo, bem como na entrega de si e, sobretudo, na humildade perante o universo e as certezas sobre o mesmo. A tentação primeira, perante a leitura de uma qualquer obra poética, deve ser a de nada lhe perguntar, pois talvez nenhuma pergunta seja possível. Escreveu Eduardo Lourenço nessa maravilhosa obra chamada Tempo e Poesia. Compreender a poesia é olhá-la sem a tentação de lhe perguntar nada, é aceitar o núcleo de silêncio de onde todas as formas se destacam. A obra vale pela densidade de silêncio que impõe. Por isso, os poetas, que imaginam dizer tudo, são tão vãos como as estátuas gesticulantes. Sabemos e sentimos que a poesia é bem mais do que uma linguagem, energia cósmica que impele a procura de nós, trilho do grau, mística, amor, paixão, algo sagrado. No poema, as palavras não são palavras, são outra coisa, que tem a força e o sentido de uma oração a todos os deuses. Fruir poemas-oração é como descansar serenamente e por magia sobre as águas do mar num dia calmo e ao crepúsculo. A poesia condensa toda a vida espiritual da humanidade e, por isso, é também uma fonte de conhecimento. Ela não é só evasão, fuga, liberdade criadora, lugar intemporal de todas as possibilidades. A poesia pode e deve subverter, sublimar, exaltar, profetizar, despertar. O poeta é um trabalhador da possibilidade, da diáspora, do ócio divino, da paixão,
da angústia que o atira ao infinito, da revolta, da esperança. O verso certo resulta também de muitas folhas rasgadas com palavras de dor, do silêncio absoluto, do indizível, da nostalgia do futuro e do rumo que o poeta dá à constelação de sentidos da palavra poética, que advém de um processo interno semelhante ao mistério da Trindade. Cada poema constitui um mundo a descobrir, e cada descoberta não é mais do que um meio para uma nova descoberta. Torna-se necessário, cada vez mais, um satisfatório estado de insatisfação. E depois destas considerações sobre a poesia da autoria de Ângelo Rodrigues, vou passar aos autores que selecionei para hoje. Douro. Por socalcos de xisto polido, entre cepas de segredos milenares, sinto o brilho de uns olhos escondidos nas rugas de um rosto de pesar. Olho ao infinito, distante de o ver, como adivinhando onde se esconde o suor de uma vida que deu e não recebeu nas encostas desse Douro magoado. Como pergunta a videira mais recente que faz ao sol impiedoso que a castiga, se a seiva que lhe corre nas entranhas se compara à seiva que ali deixou perdida. A videira não responde, porque calada esconde o que a alma lhe magoa, de ver essa gente que se entranha na labuta de uma terra castanha, de xisto polido pelo suor sem dourado. Poema de Alexandre Teixeira Sander. Dona Xepa de Turquesas. Dona Xepa de Turquesas, habitando em seu casebre, já viveu entre marquesas, já foi rica, mas que serve? Tinha a vida tão certinha, gerindo a sua pensão. Pessoa muito poupadinha, não atina com a razão. Porque tal aconteceu? Porque caiu na miséria? Este mundo ensandeceu, não pode ser coisa séria. Pois se roubar está errado para o comum do cidadão, não pode sacar o Estado de uma nação. O Estado deverá ser uma pessoa de bem e o cidadão proteger, não lhe tirar o que tem. Não é só Dona Xepa que tem tais aflições, porque gente sem ter cheta já são bem vários milhões. Poema de António Boavida Pinheiro. É urgente a palavra. Deixemo-nos ficar um pouco mais neste abraço, sem espaço para respirar, prolongar esse momento, adiar o desaperto que nos chama e separa para dizermos: até mais tarde, meu amor, vou ficar aqui à tua espera. Não será muito tempo de demora, um brevíssimo instante desse estar, que o tempo limita e não semeia, e o sopro do vento abafa ao passar. Como outras já passadas, vamos encher esta madrugada de noites e de palavras. E quando amanhecer, com as palavras já ditas, subiremos ao castelo e caminharemos sobre o rio. Poema de Fernanda Lopes. Meu amor. Andam à solta os meus beijos esperando os teus. São inquietos os gestos que este prenúncio de te ver carrega sobre mim. Solitário, entregue-me ao cais por hora vazio de gente, onde as gaivotas na loucura da tempestade negam o Atlântico e rasgam do céu a visão que o meu olhar busca, sempre que não te tenho aqui. Não tardarás, presinto-o em mim. Muito mais do que me possa dizer o relógio que eu desprezo, pela lentidão com que parece querer contrariar-me na vontade. E então, tu chegas por entre o tempo a que chamo a minha esperança. Desembarcas o sorriso maior que saltita por entre a gente e que se faz bússola para os meus passos que me fazem entregar a ti, sabendo como sabem que o instante do teu beijo vale muito mais do que uma vida inteira. E então, seguimos os dois por um só gesto. Um abraço, meu amor.
Poema de Francisco Caeiro. Aceitai na mulher a iminência de poder enlouquecer e ser um barco de carne mareando, na exaltação imensa do seu âmago flutuante. Genuinamente um barco de velame eriçado ao vento agreste, com a sua proa altiva vergada à força encrespada do tempo. Que ela suba trepando suavemente as profundezas das águas, com o fogo no patamar dos lábios, erguida a cabeça de rainha, coroada por cardos entrançados. As luminosas caras dos amados filhos no caminho como leme, as amadas caras dos luminosos filhos como candeias, no negrume dos trilhos de dolorosas tempestades. No seu coração de laço, para enlaçar cegamente num só nó, o sal do padecimento a temperar-lhe a carne, o sol fulgurante a tisnar-lhe o casto cordame. Curva da face, inquietantemente bordejada à maresia, e sua larga quilha embalando doce amores no mar chão. As coxas de cetim agarrando o silêncio dos ocasos. As mãos, subtilmente, urdindo um par de asas, presas à teia da boca, entre os mastros incendiados. Aceitai na mulher a iminência de poder enlouquecer e ser um barco ancorado à madrugada. Poema de Josefa de Maltezinho. Estou desesperado. Ó Deus Pai, somos descartáveis demais. Até quando pintaremos de sangue as nuvens? Até quando desmancharás a tristeza da nossa alma? Até quando sacudirás os pecados que engolem a terra? Pela desobediência de um morcego, pintamos as ruas de luto? No despertar de cada madrugada, ouço o choro da humanidade, implorando por dias melhores. Os meus joelhos encontram-se plantados, procurando dias sem lágrimas. Ó Pai Celeste, atende o clamor do teu povo. Poema de Lourenço Pinto Quimbungo. Onde está o luar de que fala Stau? Que fizeram da noite da fogueira de Andrade? Onde está a pessoa sentada que não lhe escute campo, reis ou caeiro? Eugênio também se perdeu. A palavra com ele morreu. E o convento de Mafra e a megalomania deixou de ser lida, ficou vazia. D. João V também foi com o tempo. Saramago levou o vento e tudo se perdeu. Ouço um eco, um grito. Portugal morreu? Onde estás, amado autor, poeta, ensaísta, prosador? O que fizeram de ti? Deixaste de ser senhor do teu arsenal de memória, do teu canteiro bordado, do teu país sonhado? Onde estás, amado autor? Poema de Luísa Ramos. Choram os poetas. Quando subir às estrelas cintilantes, em alvoradas de cetim mais perfumadas, em prantos de lágrimas sufocadas, nas rotas infinitas mais distantes, os anjos tocarão alvoradas. A sinfonia das baladas sobre a terra, em dobres que anunciam a partida. Hei de voltar de novo à vida. As ondas o meu corpo irão beijar. Os poemas perfumados de algas marinhas jamais serão ervas daninhas na terra inculta do meu viver. Todas as espadas deixarão de combater no dia em que o poeta morrer. As lágrimas de sal sairão do meu olhar, o meu mar há de entoar a melodia, será mais brilhante a luz do luar. Na terra hão de cantar odes à poesia, então sim, as almas dos poetas vão chorar. Poema de Maria José Fraqueza. Procuro-te na avenida vazia. O frio e a chuva passeiam nas avenidas vazias. Os doces são cristais que chegam aos lábios. A toalha de linho branca bordada pela avó. Candelabros com velas vermelhas ardem dentro dos meus desejos indecifráveis. Pôs a cabeça nos pensamentos e deixo flutuar. Percorro as linhas curvas duplas da minha vida
e rasgo os segredos em tiras tortas. Abandono-me nas areias de jade, espero pela tua voz vaga. Dói-me a voz que se esborracha contra a janela cheia de salpicos. Os teus sinuosos fios de réstias de água, nos mistérios das tuas vontades e saberes. Não quero partir, não quero deixar-te ir. Procuro-te ainda na paragem alada, no zumbir do teu último beijo dado. Imagino e sei que tudo se alquimia. E nesta noite, aonde o amor toca, avança em mim uma tempestade rouca. E resta-me engolir o mel da minha hibernação. Poema de Mariette Lisboa Guerra. Tinta, paixão. Nos contornos ousados do meu pensamento, desenho-te formas em vontades inconfessadas. O toque ansiado no desnudar de cada traço, da mão que se perde no êxtase da carícia. Mãos em devaneio que não revelam segredos, desvendam sim a candura do poder do mundo. O espelho já não reflete imagens racionais, corpos que se prendem na pulsação do beijo. Formas que se misturam em contornos indefinidos, desenhando arabescos em dança voluptuosa. A escuridão explode ao ritmo dos sentidos e a música brota cadenciada dos hálitos ofegantes. A noite amanhece no etéreo momento dos corpos inundados em balsâmico unguento. Poema da autoria de Antero Jerónimo. E é com este poema da minha autoria que finalizo a emissão de hoje, esperando que tenham apreciado este diversificado sentir dos poetas de Poética, volume número 4. Fica novo encontro marcado para daqui a 2 semanas, aqui e sempre na sua RLX Rádio Lisboa. Até lá, o meu abraço e sejam felizes. Ligados à Poesia, um programa da autoria de Antero Jerónimo, em que falamos de poetas e poesia, quinzenalmente às terças-feiras, a partir das 21 horas, aqui na sua RLX Rádio Lisboa.